Tibianos, sejam bem-vindos a mais um programa de Tibiano. Vem comigo, nas melhores e piores jogadas. Caceta. E na posição 5, na linda levada da sinfonia, Etel Evaristo. O que que esse menino tá fazendo trapado ali? A gente consegue avistar também o Maradak, tem o Bear, conhece o Bear, e o Lip Rush. Trapar o menino quer sair dali. Mas ele não tem as habilidades de pular barranco. Ele não manja fazer parkour. Então ele fica ali, na espera de um milagre. Enquanto os caras ficam na espera de acabar o pote. Opa, sapecou o farelo elemental. Fica ligado. A porrada tá comendo solto pra cima do Etel. Etel vai pro céu se continuar assim. Seria um milagre muito grande cair a internet dos três pra sair daí, hein, Etel? Então você se segura na cadeira porque os caras estão nervosos com você. Ó, Etel... Não entre no corredor com os menininhos, Etel. E na posição 4 a gente tá vendo o Shit Carne. Esse menino é o menino que tá filmando, ele é o cameraman. Ele tá no rolê ali, a molecada tá indo atrás dele também. Ele vai, parou no canto aqui e mandou todo mundo fazer stack. Pra você que não sabe o que é fazer stack, é isso aí, ó. É um dentro do outro. Quanta molecada não passa nervo com isso, com o nego que não sabe fazer stack. Aprenda, João. Tá aí, todo mundo no stack. Tão metendo um Shiva, avistou que o menino tá norte às esquerda. Norte, o isto com W é a esquerda. Vai, confia que dá bom. Saiu todo mundo pedalando pro lado esquerdo. Passou o Suliter, não era ele. Fez a curvinha, virou Real Spawn. Não é a Hydra também, não é um foguinho ali pra cima. Opa, tem uma menininha de roxo que tentou passar. Mas que caceta, hein? Que biscoito, mano. Que drama, que isso? Por que essa violência? Isso aí é machismo, hein? É machismo aí. E na posição 3 é o X9, calma. Ó, presta atenção, ele vai ouvir. Então, ó, pessoal, seguinte. Ó, se liga. Shhh, não faz barulho, velho. Porra, desce o buraco aqui, tranquilo. O menino tá com roupa de frio. Pensa no buraco onde tem rato. Pensa no calor, só esgoto. Fedozão grudando na blusa. Vai, cadê o maluco? Passou a pontinha, ainda não avistou ele. Então o X9 tá descendo. X9 é cagueta, cuidado. Opa, que isso? Eu, nossa, tá apanhando do corinho ali. Ai, ai. Ai, meu Deus do céu, mata o corinho. Nossa, que treta é essa pra cima do corinho do lado da moita? O corinho já avistou o perigo, saiu correndo, capotou. A molecada já envolveu o maluco, meteram uma ué pra cima dele. Enquanto o maluco ficou ali contando os capim na pia. Agora saiu, conseguiu sair dali. Tá na influência isso aí, parece que tá na influência, hein. Saiu, foi que foi, tem médico pra cima dele. Ele vai conseguir correr, ele tá correndo, ele vai. O X9 tá lá na frente, já se adiantou. Já foi chegando perto da ponte, o maluco já passou por ele também. Pau, a médico pra proteger. Nossa, o João já chegou ali no desespero. Cozinho mordendo a cueca que tava. Conseguiu relar, vai tentar fugir, enquanto um fica lá em cima segurando a ponta e a molecada fica envolvendo ele aqui, trapou. Agora sim, o outro já chegou na fita também. Tá atrapado, não consegue parar na influência, não consegue gritar, não consegue pedir pra parar. Que isso, mas o tapa tá forte pro cima do maluco ali. Caramba, passou. Agora vai na ponte. Mexe com na costa dele, tentou virar, não conseguiu, parar do lado do cabine da pia. Carcaram o Will de mato na costa dele, não consigo passar por aqui. Meu Deus do céu, tapa na orelha. Nossa, tá doendo, vai. Segura que o maluco vai, não consegue pular o barranco também, tá em cima do burrinho, não consegue escapar. Vai, nossa. Tão estralando o menino no tapa. Se liga na tática do X9. X9 tá ali, pei bó. Ih, tá pedindo a bó, ou vai morrer. Paga a bó ou vai morrer. Presta atenção que o maluco tá no desespero, não consegue fazer. Se eu paro de relar pra pegar a bó, eu morro. Meu Deus, o que eu faço agora? Vou dar bó. Vou dar bó, não vou dar bó. É mancado isso aí, é usurpador. Isso... Não pode fazer isso com o menino vai correr. Se enroscou no toco da ponte. Parou no toco da ponte, do lado do capinapia. Tem o Will de mato lá em cima também, não consegue empurrar ninguém. Ficou atrapado, não consegue parar o bote. O bote tá na influência, não consegue relar, não consegue parar. Não consegue puxar bó, não consegue falar, não, consegue, não faz mais nada. Fica ali, e agora? Dá bó ou morre? Vai morrer ou vai dar bó? Vai, o que que vai fazer? Escolhe, meu Deus, decide, meu filho. Vai morrer, se dá bó, vai dar bó e vai morrer ao mesmo tempo. Decide que não pode parar com isso aí não. Vai, o maluco dá a bó. Jogou a bó. Ah, mas aí jogou tarde demais, velho. Jogou na hora que acabou o pote pra morrer também? Não, João. Pô, tem que ter mais agilidade no bagulho. Joga de uma vez. Ou não joga e morre de uma vez, mas agora... Aí, ó. Posição 2, treta comendo solto. Tá todo mundo ali e a gente tá aqui... Ao vivo. Presta atenção que a turma falou, tá falado, João. É assim. A molecada, todo mundo reunido no stack ali na escada. E tem um monte de gente pro lado de cá também que você repara que, ó... Já tem um presunto ali, velho. A molecada tá que tá na sincronia, o maluco na mãozinha ali, moscou, puxou pra dentro, combou nesse dia, nem pensou em relar, foi. Já tá esperando o Sildo lá de fora, o Sildo não atravessa parede não, irmão.
já foi pro saco. A turminha já tá dando risada, a molecada tá ali, tá no esquema ali. O pelotão de fuzilamento tá forte. Entrou o Circuits. O Circuits entrou ali, uma SD, pá, vou sair. Tô a duas flechadas na bunda pra ficar esperto, foi embora. Fez mais dois furos no rego. Tá esperto, ela faz que vai e volta. Tá ligeiro, ó, combada aqui. Tá lá fora, lá no canto lá, ó. Tá moscando o bife. Empurraram o bife pra frente. Vai, bife. Tem uma mescola na frente, agora não consegue bater o Ido de Mato. O Ido de Mato atravessa, vai. Vai que dá que só confiar. Tem um maluco ali que tá com a visão ainda, ó. É flechada. A flechada tá passando, o resto não tá passando, que tem a mescola. Mas você presta atenção que lá fora tá cheio de popular. Pular castelando. Tem até os maluquinhos perdidos, ó. Ah, vão aqui, ó. Ah. O quê? Sempre tem um perdido nesses rolês. Mas a molecada lá dentro tá ligada. Saiu a Magic Wall. O bife apareceu, a molecada começou a chumbar no CD pra cima do maluco. O maluco vai batendo vermelho, não conseguiu resistir. Puta que pariu. Foi. Foi, Jão. Ai, ai. Aonde que tá a treta? Segura o combo. Na posição 1, esse lugarzinho é treta. Já estão enchivando o ceifador sombrio. Que medo do ceifador. Vai fazer blaze o ceifador. Ele tá ali, ele acha que vai. Chegou o menino Safers. Duas mães com a na costa dele, entrou em choque. Puta que pariu, e agora pra sair daí, João? Fica na esperança de acabar a Mescual enquanto tá levando esse dedo no rabo. Fica ali, pula de cabeça na lava, vai. Vai que vai com os itens, vai com tudo. E tem gente do outro lado. E mais um. Agora não sai mais. Sou Challenger. Então vai perder esse elo, não tem como. Vai porrada pra cima dele que o maluco vai deitar que tá no otalo. Victor aqui, quem é Victor? Dropou a baga aí da Jarvis Backpack. Uia, Softs Boot. Tinha dinheiro, sem carinha. Ó, o negocinho de Vias Blast. Ô, oh, canivete, esse não era pedreiro. Canivete rosa, o negócio de desentupir pia ali. Olha, faquinha de cortar cabeça. Olha, Assassin Star, flecha. Ô, oh, danado. Aí sim, hein, Victor? Challengers. E no programa Tibiano anterior eu mostrei algumas coisas diferentes e essa é uma das jogadas que eu fiquei de explicar. Mas isso daí não é tão difícil de entender como que faz, né? A única coisa que você precisa fazer e ter paciência é criar várias contas. O resto você sabe. Ah, por favor, né, velho? Presta atenção. Mata, pegou XP, tá bom, não importa o nome. O que importa é isso. Até aí, ok. Mas o que ficou com a dúvida no ar mesmo é como sair de downport rápido, pegando experiência no oráculo. Presta atenção. Você tem que falar experiência. Então é high, experience e yes. Passa um pano, ele tá level 2, ele vai, mandou um raio pra torre. Olha o level lá em cima, level 8, pronto, agora é só sair daí. Mas você vai falar, ô louco, Roteroide, é impossível isso, como que faz isso? Calma, isso não é bug, e isso ainda é possível fazer. Mas eu vou te explicar, no caso desta jogada, ele se rucou. Ele já era de main, ele foi se rucando até catar level 6. Quando ele chegou no level 6, os amiguinhos dele começaram a blocar um berrê. E ele começou a atacar de longe, começou a atacar. E ele depois se matou e deixou o berrê vivo lá em main. Firmeza? Depois chegou na torre, mandou um high, experience, funcionou? Não, isso aí foi só pra lograr os seus olhos. Porque ele tava no TS com os amigos, falou mata. Mataram o berrê, ele cata a experiência. Como é level baixo, pouca experiência é o suficiente pra catar level 8. E passou! Ei, caceta, como que você não pensou nisso, hein, João? Porra. Pera, calma, segura. Deixa eu falar com você antes de você sair fora, velho. Aqui no canto esquerdo eu tô deixando um vídeo. Que é isso daí? É o meu segundo canal. Agora eu conto com vocês que tanto me cobraram pra fazer um segundo canal e falar sobre LOL. Isso, você que curte League of Legends, aqui no canto esquerdo, você clicando, você vai conhecer o meu segundo canal, onde vou estar publicando vídeos de LOL lá também. E você que tá no celular e não consegue clicar, relaxa. Agora, aqui em cima, aí apareceu. Pode clicar nesse negocinho que você vai ir pra lá também. Se inscreva, comenta no vídeo lá e aqui, compartilha com seus amigos e é nóis. E pera lá, você já viu as ideias da CIP pra colocar uns novos itens na Store? Não tá sabendo ainda? Cara, então clica, é a parada importante, é sério. E no outro vídeo, conheça o PC Gamer, o PC Hunted Forever. É sério, tô zoando não. Pra você que quer um PCzinho maneiro, dá uma clicada e conheça John Store. Hã? A gente vai ficando por aqui, um forte abraço a todos e fui! Tá
posição 3, o time inimigo estava lá com fé em Deus que iria fazer o dragão. O menino Lee Sin falou, vou lá, vou mandar a pelota aqui, firmeza, catei, caí pra dentro, puf! Pegou, João, uma bica aqui agora no jogar, vou embora. Porra, aí sim, moleque, caralho, ó. Time lixo. Tranquilo, entra no mato, suave, isso. Aí dá recal agora que ninguém vai te pegar. Fica suave, boa, dá tempo, mas ó. Será que cagou?